E em muito boa hora eu tomei conhecimento de que o governo estava preparando e editando o âmbito provisória que desonerava a folha de pagamento da indústria têxtil e, consequentemente, de confecções, calçadista, de software, e por vir de consequência, garantia os empregos destes segmentos importantes da economia. Eu me animei e hoje à tarde li A Mídia Provisória, para ter uma um misto de tristeza e revolta. Porque A Mídia Provisória Senador Álvaro Dias que está posta é uma brincadeira com a inteligência daqueles que têm a responsabilidade de conduzir este país e de votar as leis. Porque se por um lado o governo atende a indústria têxtil, de confecções, calçadista, moveleira e a de software, aplicando a cibalena para a sua sobrevivência, por outro lado, a da provisória, transporta um copo de cicuta ou estricnina na indústria ou no coração das empresas do Brasil. Senador Paulo Paim, eu sou daqueles que acham que emprego sustentado é emprego que se garante, e aqui falei já sobre isso. É o emprego que se garante a empresa competitiva. Empresa competitiva, evidentemente, é aquela que se autossustenta sem favores especiais. O que é que significa, na minha opinião, um pilar no campo da eficiência das empresas, no campo da honestidade na captação de recursos para crescimento autossustentado de empresas no Brasil. Durante anos quando eu fui engenheiro e acompanhava de perto a SUDENE, eu via a forma engenhosa de capitalizar empresa através da emissão de debentures. Ao invés da empresa ir buscar dinheiro pagando juro no mercado financeiro, a empresa é dita a debenture que coloca no mercado a compradores que compram e a empresa que vendeu compromete-se a uma operação de recompra. Tudo na base de que da credibilidade da empresa. Ela vende um título a prazo com a condição de recomprar aquele título decorrido um certo prazo. Pagando, evidentemente, um ágil pela operação, claro que sim. Mas um ágil compensado pela credibilidade de quem compra a Debentory, de uma empresa que merece fé, que é bem gerida e que atua num ramo que é lucrativo. Isso é um pilar do capitalismo brasileiro e das indústrias competitivas, a Debentory. Nunca teve taxação sobre a